Bom dia, meus amores. Como é que vocês estão? Então, eu vou trazer hoje no vídeo sobre o lambedor, né, de abacaxi. E ele é um expectorante natural que serve para bronquite, para tirar catarro. Ele é um expectorante, né, gente? Ele trata da tosse, pneumonia. E ele é indicado para gripe e resfriado. Então é isso, gente. E tchau. Espero que vocês gostem. Ative o sininho, curta o meu vídeo, compartilhe para outras pessoas poderem ver essa receita medicinal natural e boa. E fica aí para assistir o vídeo. Curta o vídeo, gente, pra me ajudar, por favorzinho. Obrigada e fica aí. Sim, minha gente, eu comprei esse abacaxi aqui hoje pra fazer um lambedor e vai ser muito bom o lambedor dele. Serve pra tosse, bronquite, serve pra todos os problemas, pneumonia, tira todo o catarro, todinho. É o melhor lambedor que tem, eu acho, né? Então, eu vou passar aqui um pouco, depois eu mostro como que vai ficar. Então, gente, já tirei a casca, agora eu vou tirar esses pelinhos aqui, né? É bom tirar, né? Eu gosto de tirar eles. Então, gente, vamos lá agora começar a cortar. Vou cortar primeiro em rodela. Minha mão tá limpa. Deixa eu tirar logo essas cascas, né? Vou colocar aqui. Tem gente que guarda ela, lava bem lavada e faz suco, né? Da casca. Tem gente que gosta. Eu não gosto, né? Mas tem gente que gosta. Deixa eu só limpar aqui. Então, gente. Agora eu vou cortar em rodelas. Essa aqui.
Então, gente. Então, vou colocar umas ali. Então, gente, vocês vão cortando ela em cubinho, pode ser grande ou pequena, do jeito que vocês quiserem. Que é muito bom, gente. É muito bom o lambido dela. Já fiz uma vez e eu gostei muito. É muito fácil. É muito fácil e simples. E bom. Vou parar aqui um pouquinho o vídeo, daqui a pouco eu continuo, tá, gente? Tô terminando, pessoal. E pronto, daqui, deixa eu colocar só essa linha. Pronto. Daqui você vai colocar e a panela. Vou colocar nessa panela aqui. Pronto, gente, depois de colocar nessa panela aqui, vai pro fogo agora. Primeiro eu vou pegar o açúcar, só um momentinho, gente. Então, gente, já liguei o fogo. Lembrando que eu coloquei só um abacaxi só. Vou colocar agora o açúcar. Colocar o açúcar aos pouquinhos, até eu ver que tá no ponto, que tá apurado. Entendeu, gente? Mexa, mexa até derreter, esquentar e ficar amarelinho, tipo uma calda. Então, gente, vou dar uma pausa aqui. Quando já pegar, ficar no ponto, eu mostro a vocês pra ver como é que vai ficar, tá? Então, pessoal, vai estar fervendo já. Vou colocar mais açúcar. Vou dar mais uma mexidinha. Demorou uns 10 minutos aqui. Eu deixei aqui, aí começou a ferver.
Aí daqui a pouco eu vou mostrar vocês quando eu estiver já chegando já perto mesmo, tá, gente? E lembrando que aqui não leva água, só o abacaxi e o açúcar, tá? A água do abacaxi mesmo, que solta dele. Até daqui a pouquinho. Então, minha gente, já chegou ao ponto do lambedor, tipo mel. E agora eu vou desligar. Vou desligar, vou passar por uma bacia e um coador. Vou colocar um pouquinho. Depois já eu continuo o vídeo, tá, gente? Então, gente, coloquei um bocado bom aqui. Agora eu vou espremer, esmagaiar, pra sair o sumo dele. Essa aqui esmagaia. Tem que esmagaiar bem. Eu vou parar aqui um pouquinho o vídeo. Depois quando eu estiver já terminando, eu mostro a vocês como é que vai ficar. Então, gente, já terminando já. Só vou coisar só esse restinho. Esse apurou bem apurado, viu, gente? Deixa eu fazer assim, gente, pra tirar o sumo dele. E daqui a pouco eu vou colocar no frasco quando ele esfriar. Então, gente, acho que já tá bom. Então, gente, ó, acho que já tá bom. Vou colocar aqui e só deixar eu esfriar. Deixar ele esfriar, apurou esse tantinho aqui, grosso. Deixar só esfriar aqui, colocar um pano e daqui a pouco nós voltamos. Agora sim, pessoal, acho que agora já esfriou. Esse é o frasco que você se encontra em feira, que vem com mel, levedor. Vou colocar nesse frasco que eu já tenho em casa. Não sei se dá pra ver, ele ficou assim. Bem apuradinho. Agora vamos colocar aqui.
Pronto, gente. Vai ficar assim. Vou colocar agora a tampa. Daqui a pouco eu vou colocar a tampa. E esse daqui eu vou ver o que eu vou fazer com esse daqui ainda. Guardar. Vou ver ainda o que eu vou fazer com ele. Então é isso, gente. É isso. Peguei a tampa. Pronto. Agora é só tomar. O melhor bebedor que tem. Pronto, gente. Até o próximo vídeo. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Curte o vídeo, comenta, compartilha o que você achou, se vocês vão fazer essa receita medicinal, né, natural do vídeo. Então é isso, meus amores. Então fiquem todos com Deus. Beijo, até o próximo vídeo.